I love love, I love being in love. I don't care what it does to me. Sing, I love love. Posso ajudar? Hã? Ah, não? Obrigado. Muito obrigado. Só olhando. Obrigado. Deixa eu adivinhar. Noite importante? É. É? É, é sim. Na verdade, a maior. É mesmo? É. Ménage à trois? Como é? É brincadeira. Oh. Ménage à trois. Em francês quer dizer quem é aquele cara. Então, tá procurando alguma coisa pra sua garota? Não é uma garota qualquer. Ela é a mais linda, a mais incrível, a mais surpreendente garota que eu já conheci. Bom, se tiver alguma dúvida, o meu nome é Claire. Tá, olha só, Claire, tem essa em vermelho? Eu posso ver. Ah, mais uma coisa, Claire, será que você tem tamanho maior? Obrigado. Muito, muito maior. Oh, oi, ela está lá? Tá, mas... Ótimo, como é que eu tô? Tô vendo o seu saco. Você ficou maluco? Vem cá, vem, vem cá. O que deu em você? O quê? Essa era a sua grande ideia? É? É? Ela vai adorar. Ela vai detestar. Ela vai adorar. Ted. Não, ela vai detestar. Ela vai adorar. Ela vai detestar mais do que eu detesto. E eu detesto muito. Sabe qual é o seu problema, Ted? Você não entende o verdadeiro amor. Ai, você entende. Eu entendo que tem uma garota que me ama e que está lá dentro esperando por mim. E sabe o que mais? Eu também a amo. Ainda vejo o seu saco. Buonasera. Quer uma bebida enquanto espera sua companhia? Esperamos que um homem faça isso uma vez na vida. E eu quero que a minha única vez seja inesquecível. Eu quero que esta noite seja uma história que a Vanessa e eu contaremos para os nossos netos. Falta muito aí com esse óleo de bebê? Isso, passa aí. Lambuza bem a barriga, tá? Eu vou te matar. Obrigado, amigo. Olha só. Tudo bem, senhoras. Aqui, linda. Trouxe ração do exército por conta da casa. Trouxe o quê? Ah, desculpe. É vocabulário da tropa de elite. Trabalhava na tropa de elite? Essa é uma coisa que não tenho liberdade para discutir. Eu vendo carros. Meu trabalho é fechar negócios e confie em mim. Com isso, você não vai fechar o negócio. Me dá esse anel, Ted. Não, não vai fazer isso. Me dá esse anel? Não. Me dá esse anel agora. Não. Me dá esse anel. Me dá esse anel. Eu preciso pedir em casamento. Cuidado, cuidado com as asas. Cuidado com as asas. Não vou mentir para você, Vanessa. Em operações especiais, é um jogo mortal. Mas como uma corajosa pessoa disse uma vez, a vida é ousar ou é nada. Sabe quem foi que disse isso? A minha heroína preferida. Helen Keller. Helen Keller. Desculpe, mas a mesa 16 precisa de mais pão de alho.
senhoras e senhores. Peço sua atenção, por favor. Eu sou o Cupido, Deus do amor. Ah, meu Deus! Um atirador! Temos um atirador aqui! Abaixa-se todo mundo pro chão! Pro chão, pro chão! Calma, que você foi. Anderson! Conhece esse criminoso? É o meu namorado. Seu namorado? Anderson, levanta. Levanta! Podiam ter matado você! Vanessa, eu... Eu escrevi um poema pra você. Eu sou o Cupido, Deus do amor. Eu venho do céu distante trazendo amor. Trazendo amor pra todos que vejo. Agora eu encontrei um amor pra mim. Bicha. Então, eu me ajoelho diante de você pra perguntar. Vanessa, quer se casar comigo? Vanessa? Ela morreu? Sim. Nessa, eu... Nossa. Sim. O que foi? Vai fazer nada? I stopped to think about the bad times that I've had. Smile on my face, warm with the breath of the sad. Curled out with nothing to do. Whilst the sun always out when I'm feeling blue. It must be you. Oh, it must be you. It must be you. Must be you. When I took my first drink of alcohol, I saw the angel of death floating over us all. And with a smile on my face, I just wept. There's a grown man alive in the face of death. It must be you. Oh, it must be you. Um ano depois. Thank you.
Oi, tá com fome? Eu já contei como era o cheiro dela? Como era? Gotas de orvalho. Ela era perfeita. Ninguém é perfeito. Ela era perfeita, Ted. Ninguém é perfeito. Olha, você sabe que a maioria das pessoas tem joelhos enrugados, não sabe? Os dela eram totalmente lisinhos, como bolas de bilhar. Sabe como eu a chamava? Fala. Joelhos de bolas de bilhar. Sabe o que seria legal? Não falar na sua namorada morta. Hã? Eu ainda a vejo algumas vezes. Aqui? Ah, Ted, esquece. Ah, eu adoraria, mas você não para de falar nesse assunto. Ela tá morta, o dobro do tempo que vocês ficaram juntos. Supera. Superar? Peraí, você disse superar? É. Como se pode superar a perfeição? Como se pode superar a perfeição? Olha ao redor. Talvez haja outra pessoa perfeita por aí. Prontinho? Não fale com ele desse jeito. Come esse espaguete, vai. Era disso que o terapeuta estava falando. Estamos jogando dinheiro fora com o terapeuta. Quem quis vir aqui, hein? Não fui eu. Oh, eu sinto muito. Mas o que você fez? O que você fez? Tudo bem, tudo satisfeito? Bem. Satisfeito? Eu olhei ao redor. Eu só estou dizendo para não jogar sua vida fora só porque matou sua namorada. Era noiva. Tecnicamente, ela nunca disse sim. Por favor, eu não sei se vai encontrar outra pessoa cuja bunda tenha cheiro de gotas de bala de goma, sei lá, mas você não vai encontrar se não tentar. Então é isso? É isso que você quer? Quer que eu tente? Uma vez, é só o que estou pedindo. Uma vez, eu tento e você para de encher meu saco. Juro solenemente. Beleza. Tá, beleza. Ted, eu vou tentar. Eu vou tentar. Oi, mais alguma coisa? Olha o que eu falei. E aí? Vocês querem mais alguma coisa? Você quer casar comigo? O quê? Aceita casar comigo? Stuart, você está vibrando. Porcos, os três porquinhos. Na noite anterior. Um banjo e porquinhos. Amargo pesadelo. Mas que rapidez, hein? Oh, meu Deus, vocês são muito rápidos. Bom, é a minha vez e esta aqui é muito boa. Eu preciso que vocês prestem muita atenção, especialmente você, mon amour. Me dá a mãozinha. Ai, que gracinha. Ei, me ofendi com isso. Gente, não tá ficando tarde? Ah, qual o problema, Cinderela? Você não vai virar abóbora, vai? Eu sei como apertar os botões dela pra deixá-la animada. Eu tô apertando os seus botões. Amor, faça a sua charada, tá? Eu tenho que acordar cedo amanhã. Sim, sim, capitão. Tá certo. Espera, só mais uma, tá bom? Que gracinha. Tudo bem? Vamos lá. Quatro palavras. Primeira palavra. Willie. Isso. Segunda palavra. Segunda palavra. Parece palco de sapato, dança. Palco, chutando, sapato. Chutando. Você. Chutando. Quarta palavra. Amigo, tem mulheres presentes. Ah, mas que mau gosto, Stuart, pelo amor de Deus. Desculpa. Tudo bem, Will, você é reticência, eu. Terceira palavra. Passear? Casar? Stuart, ele está propondo casamento. Kate, quer casar comigo? Sim, ela disse sim. Querida. Kate! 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 Kate, você faz ideia de como foi embaraçoso para mim ontem? Não disse não, mãe. Eu só disse que precisava pensar. Mas o que tinha para pensar? Aquele menino é um achado, é louco por você, sei lá por quê. Me diga uma coisa. O que você quer? Porque o William é perfeito. Ele é simplesmente o ortodontista mais atraente que eu já vi. É inacreditavelmente romântico. Mãe, eu sei que ele é perfeito. Eu só preciso de um tempo. Fala com ela, Stuart. Não que eu queira me gabar, mas o William se parece muito comigo quando eu era mais jovem. Você está ouvindo seu pai? Ele não é meu pai. Esse homem é mais pai para você do que o seu próprio pai já foi. O papai não morreu. Para mim, aquele filho da puta está morto. Não fala assim dele. Não levante a voz para mim. Você está ficando nervosa. Eu não estou ficando nervosa. Tá bom. Eu vou sair dessa casa em 5 minutos. E se quiser pegar aquele ônibus, eu sugiro que você se recomponha.
Às vezes ainda me pergunto se você o ama. Quem? O papai. Mas o que você está falando? Está ficando maluca? Deve ter amado um dia. Querida, eu tinha 18 anos quando conheci seu pai. Era tão estúpida quanto um pedaço de presunto. O que eu sabia sobre o amor? Eu só sabia que... que ele era a coisa mais sexy que eu já tinha visto. Ele parecia uma pantera. Uma pantera sexy. Para mim, isso parece amor. Bom, há uma grande diferença entre amor e um animalesco e negligente desejo carnal. E o que você tem com o Stuart? Eu tenho com o Stuart o que eu quero para você e para o William. Um relacionamento maduro e estável. Mas você é feliz? É claro que eu sou feliz. Eu sou muito feliz. Muito, muito feliz. Não. Eu sou muito feliz. Muito feliz! O ônibus chegou, eu já vou indo. Tá. Muito feliz mesmo. Olha ela aí. Aí está minha linda filha. Fala baixo. Eu vou comer a sua cabeça, vou arrancá-la, enfiá-la no seu cu, puxá-la pela sua boca, mastigá-la e depois comê-la. Smith! Eu ainda não acabei. Eu vou comê-la! Pai. Que foi? Pede desculpa pra ele. Ah, filha. Eu tô falando sério, você foi grosseiro. Você não pede. Pode se expor assim. Pede desculpa, pai. Oh, Dave, desculpe. É que eu estou trabalhando no meu recurso aqui. Eu sei, não força, já pedi desculpa. É por isso que eu te amo tanto, ursinha filhote. Tem o coração da sua mãe. O que é que foi? Ah, nada. William me pediu em casamento. Mas não era isso que você queria, filha? É! Não. Pai, às vezes eu não sei. Eu... Me diz, como eu posso saber se é a pessoa certa? Apenas ouça o seu coração, ursinha. Você saberá. Filha, sabe o que eu faço quando estou triste? Sei. Bebe vinho caseiro feito na privada. Não! Bom, sim, mas eu também escrevo no meu diário de gratidão. Diariamente eu escrevo sobre coisas pelas quais sou grato. Como por você, por sua mãe. Ah, aqui. 25 de dezembro, dia de Natal. Eu agradeço porque alguém finalmente esfaqueou aquele canalha do Rodrigues. Pai. Eu vou dizer sim. A gente se entende tão bem, não é? Ele é tão engraçado. Ele me faz rir muito. Eu acho o William um merda. É sério? Sim. Mas ele é um merda com um pedaço de doce dentro. Nastarov. Casamento não está no sangue dele. Somos gente de circo. Ciganos perambulando na estrada de uma lona de circo para outra lona. Vocês trabalham no restaurante desde que eu conheço vocês. Não aqui, Kate. Não aqui. Senhores, observem. Vocês querem mais alguma coisa? Você quer casar comigo? O quê? Aceita casar comigo? É sério? Pense nisso. O que é que poderia ser mais romântico do que jogar toda a sua vida fora e fugir com um estranho bonitão de cabelo escuro que você encontrou num restaurante?
Desculpa, é que ele comeu muito açúcar. Tudo bem. Tudo bem ele ter comido muito açúcar? Tudo bem, me caso com você. O quê? Sim. Sim. Eu me caso com você. Jane! Jane! Atende no meu lugar! Aonde você vai? Ah! Eu vou me casar com esse cara! Vai? Vivemos? Ah, Anderson. Ah, Kate. Kate. Oi. Dois beijos. Olha o caminhão. Olha isso. Vai tomar no seu cu! Fazer uma pergunta? Sim, sim. Depois de muitos anos, quando estivermos comemorando o nosso 37º aniversário de casamento... Uou. E um dos nossos amigos perguntar sobre o nosso primeiro encontro, é sobre isso que vamos falar? Acho que sim. É. Tudo bem. E daí eu conto pra ele a parte engraçada. Qual é a parte engraçada? Que depois de falarmos sobre isso, você pisou em merda de cachorro. Ah! Eu pisei em merda de cachorro. Você viu eu pisar porque não me avisou. Porque isso estragaria a nossa história. Ah, caramba. Eu posso? Ai, para com isso. Deixa eu entrar. Nunca estive aqui antes. É um lugar legal se a gente quiser uma velha geladeira cheia de vômito. Ah, eu estava querendo uma sim. Ah, é? Acho que hoje é paga um e leva dois. Olha só o que eu tenho. Micose? Isso é estupidez. O quê? Ah, isso de ficarmos aqui fingindo que fazemos alguma coisa. É bobagem. É mesmo, né? Tá na cara que não vamos nos casar. Tá na cara. E, bom, estranhos não se casam. Ah, em algumas culturas se casam, sim. Casam? Mas não na nossa. Não na nossa. Em outras culturas, bem distantes. A aborígenes Kalahari são um exemplo. Meus pais fizeram isso. Fizeram? Fizeram. Minha mãe mal conheceu meu pai e ficou grávida. E eles fugiram para um estranho lugarzinho chamado Casa da Felicidade de Casados. Um lugar para cerimônias rápidas de casamento. Casa da Felicidade de Casados? Isso. Não soa incrivelmente romântico? Soa como um restaurante ruim chinês. É, bom, só porque fizeram isso não significa que vamos fazer, não é? Provavelmente você nem falou sério quando você perguntou. Falou? Claro que não. Viu? É disso que eu tô falando. Toda essa coisa é bobagem. Peraí. Me desculpa. Espera. O que está acontecendo? Eu sou tão bobinha. Você está chorando? Não. Por que você está chorando? Eu não estou chorando. Mas parece mesmo que você está chorando. É, agora eu estou chorando. Está satisfeito? Seu idiota. Me deixa em paz. Ei, você. Você está bem? Eu não me lembro da última vez que fiz isso. Eu acho que eu nunca fiz. Quer um lenço de papel? Não, tudo bem. Eu estou me sentindo ótima. Mesmo? Por que será? Eu não quer um lenço de papel? Não, tudo bem. Anderson... Quando me pediu em casamento,
Você provavelmente escolheu a única garota do mundo que diria sim. Eu não acho que é coincidência. Você acha? Eu não sei. Você acredita em destino? Não. Nem eu! Está vendo? Era pra acontecer. Quer se casar comigo? Você disse sim! É, eu disse. Por que não? Eu acho que é exatamente isso que eu preciso pra pôr a minha vida nos eixos. Afinal, por que dois estranhos não podem se casar? Eu não sei, porque é idiotice. Olha, Ted, você disse isso. Você disse que eu precisava sair e conhecer pessoas. É, conhecer, então... conhecer, não se casar. Por que não podem namorar por um tempo como pessoas normais? Ted, não se preocupe, não se preocupe. A gente não vai se casar hoje. Conversamos sobre isso e decidimos ir devagar. E o que vai rolar agora? Ela vai morar na minha casa. Eu vou indo. Tá legal, boa sorte então. Songs to myself, there's nobody else around. Meet you up at the Indian part of the town shut down. The people left with the bags, the kids, so there's not a sound, a sound. But I must get from there to here. There's a small voice crying on the other side of the river from here. It's too late to find her now. William, eu tenho uma notícia estranha. É boa notícia pra mim. Eu não posso me casar com você. Eu te explico tudo depois. Eu sinto muito. Eu te amo. Ai, como amigo. Tá bom? Tchau. Quero deixar uma mensagem pro detento 99138. Mensagem pra vocês, Mitch. É da minha filha, ela vai se casar. Ah, é? Pena que você não vai estar lá pra levar ela pro altar, não é, grandão? Mas o que é isso? Eu vou me casar! Não, isto... É um diafragma. Eu sei o que é, não na frente dela, por favor. O diafragma é dela. Stuart! Carmen, onde você vai? Eu já disse, eu vou me casar. Que maravilha, você aceitou! Não o pedido do William. Não foi do William? O nome dele é Anderson, eu o conheci há algumas horas. Algumas horas? Mas e quanto ao William? Que tipo de gente é esse Anderson? Pense melhor, Kate. Ele é negro, não é? Eu preciso ir. Você não acha que está sendo um pouco impulsiva? Acho, e é exatamente isso que eu estou sendo. E olha só, a sensação é ótima. Está pronto? Oh, meu Deus. Oi. Oi, cara. Você deve ser o Anderson. Não, esse é o meu amigo matador. Ele só vai me dar uma carona. Gostei do seu chapéuzinho. Tchau, mãe. Amanhã eu trago ele pra você conhecer. Não, mas não tem problema, isso acontece sempre. A fumaça vai se dissipar num segundo. É, vai devagar.
O que foi? Devagar. Essa não! Essa não! Essa não! Eu matei aquele cidadão! Matei aquele cidadão com o meu carro! Oh, meu Deus, de novo não! Anderson! Vanessa? Anderson! Vanessa? Eu morri? Você só está inconsciente. Está doendo? Não muito. Agora está doendo? Oh. Você vai se casar? Não, não, não vamos. Nós não vamos nos casar. Só vamos morar juntos. Pensei que você me amasse. Eu amo, Vanessa. Amo. Eu nunca amarei alguém como eu amo você. É mesmo? É. Claro. Então, larga ela. Promete isso, Anderson. Eu prometo. Toque o meu sabre de luz, Luke. Toque. Ai, que isso, hein? É só gelo. Tá bom. Oi. Kate, será que você poderia me apresentar? Eu te atropelei com o meu carro. Este é o Matador. Matador. Olha, eu te trouxe um presentinho, mas eu não tive tempo de embrulhar. É um Discman. Isso é meu, não é? Pegou na minha gaveta? Sim, eu peguei. Tá bom. Matador, será que eu posso pedir um favor? Sim. Seria pedir demais para você parar de pressionar o meu saco. Posso sim. Obrigado. Obrigado. De nada. Você está bem? Bom, eu acho que ele foi meio rude. Mas eu tô bem. Eu vou ficar bem. Matador. Oh, desculpa. Tá bom. Tá. Se cuida, viu? Cuido sim. Ele parece legal. Dói? Não, não. Tá tudo bem. Você é tão corajoso. Olha, Kate. Onde é o seu quarto? O quarto? Eu preciso colocar isso em algum lugar. O que é isso? Minhas roupas. Suas roupas? Pra vestir. Roupas. Verdade, eu pensei que você tivesse dito garoupas. Garoupas. Imagina, por que você diria garoupa? Tudo bem, você encontrou o quarto. Então, esse é o quarto. Eu acho que eu devia arrumar um pouco, né? Ótimo. Legal. Olha, eu tava pensando em tudo e como tá sendo muito legal, mas tá acontecendo muito rápido e eu tava com medo que você também achasse que tava acontecendo rápido demais. Você não acha? Isso é tão empolgante. Exatamente. É exatamente isso que eu ia dizer, porque pessoalmente eu não poderia estar mais emocionado. Você parece muito nervoso. É mesmo? Não, isso é... É estranho, porque eu não fico nervoso, eu só fico suando como expressão da felicidade. Quem é Vanessa? Quem? Você disse Vanessa pouco antes de desmaiar. Eu disse? Esta é ela? Não, essa não é ela. Aliás, eu nem sei quem é, essa foto veio com o porta-retrato. Mas você está na foto. É verdade, sou eu mesmo. Eu sei.
É porque eu era modelo quando era mais jovem. Sério? Sim, era. Eu era modelo de porta-retratos. E essa é aquela fase que pessoas comuns estavam arrasando como modelos de porta-retratos. Isso é tão legal. É. Mãe, pai. O telefone tá tocando. Uhum. Quer que eu atenda? Não. É a minha mãe. Eu ligo depois. Ah, não devo dar um oi. Tá tudo bem. Não. Não, isso é estranho. Eu devia falar com ela. Não. Tudo bem. Atendi. Oi? Mãe? Oi! É o mesmo de sempre. Como vocês estão? Se ela quiser falar comigo, eu atendo. Tá tudo bem. Sim, eu vou dispensar. Você entende, né? Sim. Não vai dar mesmo, mãe. Sim. Não fica brava, tá? Te amo. Eu passo aí amanhã. Te vejo amanhã. Tá, dá um beijo no pai. Um beijo, mãe. Tchau. Tchauzinho. Como o Anderson está? Bem, ele disse que tem uma surpresa pra nós. Virá aqui amanhã. O que ele vai fazer amanhã? Ele vem. Ele o quê? Ele vem. Ai, não vai ser isso. Ai, por favor. E daí, isso, menininha? Eu sou apenas uma menininha. Eu sou apenas uma garotinha que gosta muito disso. É, eu já tô indo, só um pouquinho. Olha, Kate, eu te acho maravilhosa, tá? Eu acho, mas eu não posso, porque eu fiz uma promessa pra alguém, Eu acho você maravilhosa. Ai, meu Deus, desculpa. Não, Anderson, tudo bem. Pode se virar. Então, o que disse pra sua mãe? Ah, é? Eu tava pensando que a gente podia ir até lá pra conhecê-los antes de... Nos casarmos? Se você quiser rotular isso. Ótimo, porque eu disse pra minha mãe que iríamos visitá-la amanhã. Ótimo, isso é ótimo. Uhum. Eu tava pensando que a gente podia ir de ônibus até a casa dos meus pais. Eu gosto de ônibus. Ah, que ótimo, porque é um ônibus, né? Um ônibus. Menta. Bom, essa é uma pasta de dente comum, uma pasta de dente clássica. Ai, meu Deus. Desculpe, eu engoli um pouco, desculpe. Tá queimando. Você quer ir ao banheiro? É ali, olha. Onde? É aqui, ali, isso por aqui, vai. Eu acho que eu vou sair pra comprar soro fisiológico. Não, tudo bem. É, mas eu acho que eu devia sair pra comprar soro fisiológico, ou um colírio, sei lá. Não precisa. Vou comprar soro fisiológico. Tudo bem. Tudo bem. Calma. Qual é o problema? Eu acho que ela quer fazer sexo comigo. Eu vou ligar pra emergência. Eu tô tão envergonhada. Eu me sinto uma idiota. Talvez você tenha se precipitado. Ai, meu Deus. Há algumas horas ela tava se mudando pra sua casa.
Seus problemas estavam resolvidos, tinha arco-íris saindo do seu traseiro. O que foi? Nada, nada. Ela é ótima, é só que... O quê? O que você acha que a Vanessa diria, hein? Ah, cara... Eu só estava tentando ser espontânea. Ele deve estar achando que eu sou esquisita. Olha, confia em mim, você não é esquisita. Eu vou desligar, ele chegou. Oi! Oi! Oi, eles não tinham soro fisiológico, então eu te trouxe cotonetes e pomada para espinhas. Então, pode fazer o que quiser com isso. Como está a sua cabeça? Desculpa. Não, tudo bem. Meu olho está bem. Ótimo. Como está seu olho? Está bem. Ótimo. Que beleza, e aí? Aqui, beleza pura. E aí? Bom, eu acho melhor a gente ir pra cama. Eu acho que tá na hora de... Não, não quis dizer aquele tipo de ir pra cama. Quero dizer, ir pra cama, sabe? Por causa... Ah, você sabe, do seu olho, da minha cabeça. Se a gente tiver mais algum contato físico, pode ser que um de nós acabe morrendo de verdade. Vai demorar muito. Eu disse pra mamãe que chegaríamos em meia hora. Ela vai adorar você. Quarta palavra. Você está de mãos dadas, de mãos dadas. Você está com amigos, está saltitando. O mágico de Oz! O mágico de Oz! O mágico de Oz! Mergulhando? A história de Greg Louganis? Flashdance! Apertem os cintos, o piloto sumiu! Ele! Ela! Quando um homem ama uma mulher! A noviça rebelde! Filadélfia! Garganta profunda! Garganta profunda! Ai, desculpa. Oh, olha, querido, nós desistimos. Por que não diz logo qual é? Era a turma do barulho no Velho Oeste. Ah. Essa não era fácil, desculpe. Foi muito bom. Obrigado. Obrigado. Com licença. Você obrigado. Foi muito bom. Eu achei... Era difícil. Eu achei que fazia sentido. Foi ótimo. Era difícil. É. Então, depois de alguns anos, eu estava numa loja de brinquedos e tive uma ideia. E se houvesse uma linha de bichos de pelúcia especificamente para crianças judias? E foi aí que nasceu o Judeucórnio. Ouça. Bom, Anderson, o que você acha? Uau. Uau. Eu acho muito... específico. De uma boa forma, é claro.
Anderson, o que você faz? Ah, o Anderson está procurando emprego no momento. Ah, está procurando emprego, entendi. Escuta, você não quer ir até o porão para ver onde o Stuart faz os seus brinquedinhos? O quê? Mãe, isso. Não, por quê? Você gosta de grandes olhos de plástico que se movimentam? Bom, na verdade, eu gosto de olhos assim. Ah, que ótimo. Então, decidido. Venha comigo, meu jovem. O Papai Noel não é o único que tem uma oficina. Ah. O que você acha? O que é isso? É um judeu bambolê. Mas não funciona como você. William? Achei que precisavam conversar. Eu estava aqui o tempo todo. Fiquei te observando com ele. Poxa, o que você viu nele? Ele nem sabe fazer a charada da turma do barulho no Velho Oeste. Turma do barulho no Velho Oeste. É assim que se faz a turma do barulho no Velho Oeste. É assim que se faz! William, você é muito, muito bom com charadas e ninguém vai poder tirar isso de você. Eu planejei uma vida para nós. Uma casa grande, 3 filhos... 2 meninos e 1 menina. Eu sei. Connor, Tanner e Ashley. Me desculpe. Eu não sou gay. O quê? O quê? Melhor você ir. Ah, tá bom. Eu vou. Mas este baile ainda não acabou, Cinderela. Porque... ainda tô dançando. Você me ouviu? Eu ainda tô dançando! É isso aí! Eu sou... Você ouviu isso? Eu peguei. Nós precisamos ir, porque nós vamos para casa dos pais do Henderson. Eu vou pegar nossos casacos. Bom, foi muito divertido. Obrigado. Acho que eles gostaram muito de você. É sério, dava pra ver. Especialmente a minha mãe. A minha mãe te adorou. É mesmo? É, com certeza. Porque eu tive a impressão de que ela me achou um fracassado. Por que está dizendo isso? Quando você estava no banheiro, ela disse que eu era um fracassado. Achei você ótimo. É mesmo? É. Achei. Bom, eu também te acho ótima. Desculpe. Quer sentar? Eu quero. Obrigada. Obrigada. De nada. Posso? Anderson, tem que sentir isso. Tá bom? Olha, acho que eu senti um chute. Será que eu posso ouvir? Uau! Pra quando é? Eu não estou grávida. Esse é o meu ponto. Descendo, descendo. Com licença, com licença. Com licença. Ha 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 ha!
Ah, eu tô me sentindo péssima. A culpa foi sua. Meu foi Deus. Sua culpa. Oi, mãe. Oi, capitão. Oi, pai. Mas quem é essa batatinha? Mãe, pai. Essa é a Kate, a minha... Noiva? Minha noiva. Sua noiva? Mas meus olha... parabéns. Meu garoto, meus parabéns. Meus parabéns, capitão. Parabéns. Eu acho que o monitor também gostou disso. É o cachorro. Então vamos entrar? Tenho que admitir, capitão. Ela é muito atraente. Acho que você pensa que eu estou sendo meio bobo, não é? Por que eu pensaria isso? Ah, porque eu acabei de conhecer a Kate. Eu mal conheço ela. Tá, vocês têm a vida toda para se conhecer. É. E se eu não gostar do que eu vier a conhecer? Ah, é que você está nervoso. Lembro que, pouco antes de me casar, seu avô e eu levamos o cachorro para passear e tivemos uma conversa sobre sexo. Sabe, quando ele me contou o que contou, eu quase caí. É, eu acho que eu já sei o bastante sobre essas coisas, pai. Ah, claro que sabe. Você é adulto. Tenho que começar a te tratar como adulto. Então, acho que não preciso te dizer para que serve isto. Tenho esse anel de pinto desde a Marinha. Eu o comprei por $3 de uma prostituta em Xangai. Nossa, muito, muito legal. É um belo anel. Anel de pinto. Anel de pinto. Anel de pinto. Não sei qual é o problema. Desde que eu deixei a Marinha, tenho tido problemas. Meus torpedos são lançados muito cedo. Se é que está entendendo. Eu acho que entendo. Ejaculação precoce. Tá bom. Tá. Filho. Fique com ele. Quero que fique com meu anel de pinto. Eu nem sei o que dizer. Toque, toque. Com licença, Smith, empresta o seu aspirador de pó. O jantar estava ótimo, senhora Wells. Ah, não, isso não. Agora você é da família. Agora você pode me chamar de mamãe. Tá bom. Acho que o Anderson te contou sobre a Vanessa. Sim, ele me contou. Mamãe. Ele a amava muito. Acho que todos a amavam. Eu pensava naquela menina como minha filha. Por que romperam? Romperam? Oh, céus! Eles não romperam, não. Ela morreu. Coitadinha. O coração parou quando ele pediu ela em casamento. Ah, meu Deus! Tem gente por aqui que culpa o Anderson pela forma como ele a surpreendeu. Eu culpo. Quando ela se foi, essa família quase se desfez.
Houve noites em que pensei em colocar o revólver do papai na minha boca e puxar o gatilho para que pudesse estar com ela no céu. Senhora Wells, eu não quero tirar o lugar da Vanessa. Não fale o nome dela. Eu te corto todinha. Chegamos, mamãe. Onde as meninas estão escondidas? Nós estamos aqui batendo um papinho. Como foi a sua caminhada, querido? Muito boa. Muito boa. Querida. Querido. Eu não sei o que você disse para minha mãe, mas pode acreditar, funcionou. Ela te adorou. E acredite, a minha mãe nem sempre é tão doce. É mesmo? É sim. Eu sei que é difícil acreditar. Você não tem nada para me contar? Sim. Sim, eu tenho. Você tá muito bonita hoje. Você é um idiota. Vamos ter a nossa primeira briga? Se for isso, podemos terminá-la antes de chegar na casa da sua amiga? Ou dá para esperar? Eu não entendo. Por que você não me contou sobre a Vanessa quando eu perguntei? Quem é a Vanessa? Era minha namorada. A noiva dele. Olha, tecnicamente ela nunca disse sim. Ela morreu. Matou ela? Não. Não é o que a sua mãe diz. Olha, eu ia te contar, tá bom? Tá, mas... Mas o quê? Está apaixonado por ela? Apaixonado por uma mulher morta? Seu esquisito. Esquisito? Esquisito. Eu sou esquisito. Eu sou esquisito. Que tipo de pessoa aceita a proposta de casamento de um completo estranho, esquisita? E que tipo de pessoa pede, esquisito? Para de me chamar de esquisito. Então para de ser esquisito. Tudo bem, tudo bem. Não importa o que você pensa de mim, deixa ela fora disso. Ela? Ela? Nem consegue dizer o nome dela. É Vanessa, seu idiota. E ela está morta. Morta, morta, morta. Morta. Uau! Isso foi mal, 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 mal. Wouldn't be the first time love made a fool of me. Wouldn't even care, but now to see. It comes as no surprise. Just leave the light on. What I wouldn't give if you could have it. Sun's going down, the bed that breaks the fall. Cradle and the bow. So you can take comfort now. You can take. Oi. Nós nos separamos para te procurar. Quando eu era pequeno, não tinha muitos amigos. Tá brincando? Não. É verdade. Não sei por quê. Talvez porque eu fosse interessado em coisas diferentes das outras crianças. Acróbatas, homens fortes, maquiagens, esse tipo de coisa. Sei, esse tipo de coisa. Mas não deixei isso me afetar porque eu sabia o que amava. O circo? Sabe, o circo é parecido com o amor.
É? Como assim? Bom, se o circo for bom, muito bom, é... é lindo, aterrorizador e mágico, tudo ao mesmo tempo. E você não desistir do circo só porque de vez em quando uma garota cai do arame suspenso e quebra o pescoço. Ah, garotas mortas. É um assunto sensível. Desculpe. Fuga da prisão deixa a guarda ferido. Bom dia. Fuga da prisão. Querida! Não, obrigado. Escuta, será que você pode abrir para mim? Hã? Stuart! Stuart! Oi! Oi, ursinha. Mas o que está fazendo aqui? Stuart, você está bem? Maravilhoso. Smith, o que você fez? Você acha que eu não entraria com a minha filha na igreja? Onde ela está? Fugiu com o fracassado do namorado dela. Ei! Cala a boca, seu nanico! Ela disse para onde estava indo? Não! Não! Tira a mão de mim! Ei! Ei, ei, ei! A culpa é toda sua! Foi você que expulsou ela daqui! Luiz, você está ficando nervosa. Nervosa? Você tem razão, eu estou ficando nervosa mesmo. O que é que você vai fazer a respeito, hein? Miniatura de homem! Calma, senha! Seu idiota! Calma! Ei, eu ajudo você a encontrar nossa filha. Tá bom, vou me vestir. Meu ursinho. Eu te ajudo, sim. Aí, o que está rolando? Não é nada. Dos Vedânia. Até mais, meu futuro. Oi? Você não me deu a chave. É verdade. Eu só vou pegar as minhas coisas e nunca mais você vai me ver. Ponto de táxi? Você pode me mandar um táxi? Qual é o endereço? Qual o endereço daqui? New Lane 6. New Lane 6? Apartamento. New Lane 6. Apartamento. Não vá. Apartamento. Apartamento? O quê? Gosto de você, não quero que vá. Alô? Espera. O que você disse? Eu gosto de você, não quero que vá embora. Você não gosta de mim. Não me diga de quem eu gosto, vai se fuder. Vai se fuder você. Vai se fuder. Vai se fuder você. Ah, meu Deus, você é impossível. É impossível, é teimosa. Você nem avisa um cara que ele vai pisar na merda de cachorro. Desde que eu te conheci, eu tô completamente abalado, até mais do que o normal, e vai se fuder, eu gosto de você. Quer saber? Você é um mentiroso. E você tem um hálito horrível de manhã. E você nunca teria sucesso como modelo de porta-retratos, porque isso é tão implacável e tão competitivo. E desde que eu te conheci, eu me sinto completamente louca. E eu também gosto de você. Tá bom? Tá bom. Tá bom? Bom, então a gente se gosta. E agora? Vem comigo. É sério? Pra onde? Confia em mim. Pra onde vamos? Você primeiro. Por favor. Não. Por favor. Não. Por favor. Não. Nenhum deles tem carro? Não, nenhum que chegue até lá. Hã? Ah! Ah! Ah!
Eu não vou fazer isso. Vou perder o meu emprego. Você detesta seu emprego. É, mas ele e meus polegares são as únicas coisas que me diferenciam dos animais. Além disso, eu posso ser preso. Não vou fazer isso. E não vou me sentir mal por isso. E nada que disser vai me fazer mudar de ideia. Oi. Temos um test drive, ó. Posso dirigir? Não. Tudo bem. Love is a game for two to play. Don't go wishing your life away. Come on now. The race ain't run. Love is a game. Games can be fun. Love is a game for two to win. Vamos levar o carro, querido. Sabe para onde ela poderia ter ido para se casar? Ah, ela só iria para um lugar. Linda. É. Vem cá, qual é o lance ali? Eles são o senhor e a senhora esquisitíssima? Não, são só colegas de quarto. E você e o Anderson? Ah, bom, a gente só fica de vez em quando. Não, somos amigos desde a sétima série. Participamos de um show de talento como Wayne e Garth. Eu era o Garth. Devem ser muito ligados para se dispor a roubar um carro por ele. Ah... Não roubamos um carro, só saímos para um test drive cumprido. Posso fazer uma pergunta? Claro. Sabe, o último ano dele foi muito difícil e... Ted, não vou magoá-lo. É porque ele é um idiota. Mas é meu melhor amigo. E alguém tem que cuidar dele, né? Oi. Oi. Só isso? É só isso que tem para me dizer? Oi? Oi, estranho. Eu não vou ser estranho quando arrancar os seus pré-molares dos alvéolos. Como é? Você arruinou a minha vida! Por favor, me diz quem você é! Diga quem você é! Eu sou a própria incorporação da morte! Para! Para com isso, William! O que está fazendo aqui? Comprando a minha vingança! Kate, Kate, você gostaria de nos apresentar? Ah, Anderson, esse é o William, meu... Esposa! Esposa dela! Quer dizer, ela é minha esposa, futura esposa. Estamos noivos. O quê? Não contou pra ele? Eu a pedi em casamento 3 dias atrás. E eu nunca aceitei. Você aceitou um presente meu no tribunal? Isso é a mesma coisa que dizer sim. Acho que isso não é verdade. Algum problema aqui, pessoal? Não, não tem nenhum problema, senhor.
É ele. Ele disse que estava saindo para um test drive. Ah, desculpe. Vocês podem ir agora, tá bom? Tudo bem, senhor. Obrigado, nós já vamos. Tchau. Vamos logo. Essa não. Agora a coisa tá feia. Oi, mãe. Adivinha onde eu estou? Ai, minha nossa. O que foi, mãe? O Anderson está com problemas. É aquela menina, eu sabia. Muito bem, vocês duas terão que terminar logo. Não ensinamos valores para aquele menino. Tem limonada lá na geladeira. Bem-vindos ao Tuxedo Depot. Eu sou o Bill, o condutor do trem. Como posso ajudá-lo a encontrar o seu destino de vestiário formal? Você pode me ajudar calando a boca, Bill. E isso aqui é um assalto, filho. Eu não quero seu dinheiro. E aí, o que você acha? Acho que você ficou ótimo. Não ficou ótimo? É, tá ótimo. Sim, ótimo. Corte perfeito. Pizza. Te peguei. Pizza. Você está presa. Então, a Kate me disse que você é tipo uma... excêntrica. É, eu acho que foi essa palavra que ela usou. É, eu acho que não há muitas garotas que passam os fins de semana aprendendo a soprar fogo. Não. Como se sopra fogo? Ah, é como aquele velho ditado. Você junta os lábios e sopra. E depois, é claro, você tenta não inspirar o gás, senão você pode explodir um pulmão. Todas as unidades 1-10-16 em andamento na Tuxedo Depot. Que droga! Olha só, vamos sair daqui bem devagar. Ninguém diz nada, ninguém faz nada e assim ninguém se machuca, falou? Obrigada, vocês foram muito gentis. Parado! Mão na cabeça! Teve uns dias difíceis, né? É. Eu fui atropelado por um carro e atacado por um ortodontista. O resto foi muito bom. Me desculpa pelo William. Ele normalmente é um cara gentil. Sabe, é engraçado você dizer isso, porque eu me lembro de estar pensando enquanto ele chutava minha cara. Ei, esse cara é muito gentil. Eu vou calar a boca. Eu acho que o mundo está tentando nos dizer alguma coisa. Tipo o quê? Que talvez não se possa olhar para um restaurante lotado e encontrar a pessoa com quem passaremos o resto da nossa vida. Aí você não leu meus direitos. É isso mesmo. Ah, esse problema não é meu. Diz isso pro juiz. Na mesma sala que a minha mulher, hein? Que coisa! Ai, meu Deus! Oh, meu Deus! Puta merda! Mandy! Você é filhote? Pai! Anderson! Esse é o meu pai! Oi! Oi! Prazer em conhecê-lo. Desculpe pelas algemas. Mas o que está fazendo aqui? Ah, roubamos um carro. É, supostamente. Que bom pra você. Todo mundo calado. Esse fugitivo vai voltar pra penitenciária. Peraí, seu pai é um fugitivo? É. Ah, tá. Muito bem, vamos ir. Que bom te ver. É bom te ver também, papai. Mãe, pai. Ai, meu Deus. Ei, eu posso saber quem são vocês e o que fazem aqui?
Somos os pais dele. Oi. É um prazer revê-la, Kate. Oi, mamãe. Mãe, pai, os pais da Kate. Por que os pais da Kate estão na cadeia? É, mãe... Ele me raptou. Isso que... mesmo, ele me raptou do meu Stuart. Por que você fez isso? O que você está falando? Parem! Deu uma coisa, vocês pararem com isso. Tá tudo bem, tudo bem. Me ajuda aqui. Vamos, vai. Ai, ai, que é isso? Parem com isso. Parada! Mãe! Eu vou matar esse imbecil! Eu vou matar esse imbecil! Por que eu não faria isso? Eu vou matar esse imbecil! Eu vou atirar em você! Eu sou a ursinha protegendo a família urso! Eu vou violar os seus órgãos corporais em aço temperado! Eu sou a mamãe urso! Vou proteger a minha família! Larga só essa arma! Larga só essa arma! Pra preservar o cumprimento da lei! Com prazer, vou sacrificar esse homem! Eu mato esse imbecil! Eu faço qualquer coisa! Mãe! Agora não, querida. Largue! Que procedimento é esse? Você me assustou. Me dá essa chave. Me dá essa chave imediatamente. Vamos. Me dá essa chave logo, senão alguém se machuca. Vamos, vamos. Ai, que eu tô vazando. Vai, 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 você também. Vamos, vamos, vamos. Rápido. Isso, isso, isso. Vai, vai, vai. Pega a chave. Não vamos anular algum... Não vou permitir que meu filho seja cúmplice de um crime. Dá pra acreditar nisso? Meu filho é bom demais pra crimes. Detestável, snob. Estou bastante inclinada a meter a minha bota na sua buceta. Quê? Você tá... Eu vou quebrar a cara dele. Kate, o que está fazendo? Eu não sei. Nesses últimos dias, eu não fazia ideia alguma do que estava fazendo. Mas o que estou percebendo é que estou aqui em pé, atirando com esta arma roubada, que, a propósito, é excelente. O que estou percebendo é que eu não me importo, contanto que eu faça isso com você, Anderson. Porque eu acho mesmo que você pode olhar para um restaurante lotado e se apaixonar por um estranho. E eu acho que o amor pode ser instantâneo e louco. Então, Anderson, pela última vez eu vou perguntar. Quer se casar comigo? Sim. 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 Ah, maravilha. Amor. Lindo. Vambora. Vamos. Vai pegar a van da polícia. As chaves estão lá. Pega a chave da van. Obrigada. Eu tô com você, garota. Não deixa de acreditar. Você está muito nervosa? Não, eu estou bem. Quando você conheceu ele, sabia que era o cara certo? Sim. Acho que sim. Te amo, papai. Oh, eu também te amo, ursinha filhote. Parece até que eu vou ser estuprado na prisão, filha. Para. Cuide da minha filhinha. Vou cuidar. Porque se não cuidar, jamais encontrarão seu corpo. Obrigado. O meu nome é Dr. Favreau.
E em nome de minha família, gostaria de lhes dar as boas-vindas à Casa da Felicidade de Casais. Para um casal que se casa aqui, eu garanto pessoalmente que será um casamento que vai durar a vida toda. E jamais esquecemos um rosto. Não é mesmo, Lois e Smith? Ah, ursão! Agora, vamos ao trabalho. Anderson, você aceita esta mulher como sua esposa? Aceita? Anderson. Desculpe, mas não. Vanessa, quando eu te conheci, achei que você era perfeita. E você é, claro que é. Olha pra você. Mas depois eu conheci a Kate e ela é... é perfeita pra mim. Desculpe. Ficou triste, eu te deixei triste. Anderson, eu quero que conheça uma pessoa. Lembra do Morty, não é? Atirador, tem um atirador aqui. Ele se matou depois que eu morri. Isso não é romântico? Eu não viveria sem ela. Eu sei que tínhamos acabado de nos conhecer, mas era ela. Você entende? Eu acho que entendo, sim. Amor, temos que ir. Eu te espero no carro do exército. Tá. Tchau. Tchau. Vamos. Agora você quer voltar ao seu casamento, filho? Eu aceito. Filho, você tem que esperar até dizer sim. Filho. Sim, eu aceito. Eu aceito. Está com as alianças? Porque se não tiver, temos alianças magníficas na loja de presentes. Não, não, eu tenho uma. Alianças. Eu tenho outra, está por aqui. Pera. Lembra disso? Pelos poderes que me foram concedidos, eu os declaro marido e mulher. Eu te peguei, ele. Espera um pouco. É ele. Peraí, olha, essa orelha é minha, meu amigo. Desculpa. Obrigado. Você gostaria que eu fizesse... Desculpa! Eu já pedi desculpas. Muito bem. Olha, pessoalmente, eu entendo que temos aqui os recém-casados. Sim, e... sim, senhor. Nós aqui, ó. Eu queria dar os parabéns, e meus e de minha equipe. Vai lá. Muito obrigado. Ah, obrigado. Legal, né? Vai, anda. Tá bom. Opa! Nós não sabíamos em que loja vocês tinham colocado a lista de casamento. É um liquidificador. Nossa. Foi ele que me ajudou a escolher. William? Hoje eu percebi uma coisa, Kate. Não importa quanto a gente tente planejar a vida tem um plano todo seu para nós. Boa sorte. Ai, obrigada. Muito obrigado. Por que ele tá abraçando o policial? Oh, já chega. Vamos, eu tenho uma coisa pra te falar. Fala sério, por que ele tá abraçando o policial? Em caráter profissional, estão todos presos. Desculpe, já que não vamos ficar juntos por muito tempo, a Kate e eu queremos tirar uma foto antes da gente ir pra cadeia. O que acham, hein? Quer tirar a foto? Pode tirar. Mas olha, olha que você está pisando em ovos aqui, ô meu amigo. Você está abusando.
Agora fica frio aí. Me dá essa câmera. Pessoal, não se esqueça de ligar o flash, hein? Vamos lá. Isso. Pode se juntar um pouquinho mais? Vai lá. Um, dois, três. I love love, I love being in love. I don't care what it does to me. Sim. Take these tattered boxes that used to hold you close, break them down, build them back up with your bones. Anderson e Kate passaram a lua de mel na prisão. O juiz subordinado ficou com o novo liquidificador Margarita Master. Eles foram liberados imediatamente. Smith e Lois, felizes, voltaram a se casar. No momento, eles têm residências separadas na penitenciária do estado de Nova Jersey. Lyle e Betsy recentemente comemoraram seu 35º aniversário de casamento com uma viagem para Miami. Durante a viagem, se associaram ao clube Sexo nas Alturas. 11 vezes. O Ted e a Jane fugiram e foram juntos trabalhar no circo. Ela atira facas. Nele. O matador comprou o restaurante e o transformou num restaurante com o tema da era soviética. Eles só vendem batatas e sapatos. William, namorando Kylie, foi o campeão estadual de charadas de 2007, apenas como principiante. O judeu córneo do Stuart foi premiado como o melhor brinquedo na feira de brinquedos de Israel. Vanessa e Mort ainda muito apaixonados. Ela ainda com aparência incrível. E ainda morta. Kylie namorando William, recentemente reformou a delegacia de polícia decorando a janela. O xerife muito infeliz com a escolha das cortinas cor de malva e cinza. Anderson e Kate, no momento, vivendo felizes para sempre. Just me and my honey, together we're so very funny, and the bitter world won't bring us down. No, I'm looking on the bright side of things, and nothing will be taken from my hands now, with any resistance from me. It's just me and my guitar. Together we'll go so very far, and the bitter world won't bring us down. No, I'm looking on the bright side of things. ¶¶
just me and the child. Together we will be the child.